Pagodeio Show 2010, de 21 a 24 do mês de julho. E você é o nosso convidado especial. Aqui o sistema é pronto. Olá, internautas. Estou aqui com vocês, Prefeita Silvânia da cidade de Turiúba. Quero convidar todos vocês para a nossa 27ª Festa do Peão Boiadeiro, onde acontecerá vários shows, com início no dia 21 de julho, quarta-feira, com a banda DJ Javu, na quinta-feira, a dupla Rob Roger, na sexta-feira, Grupo Raso, um grupo que é pela primeira vez que está vindo na nossa região, no sábado, Grupo Zíngaro. E vocês não podem esquecer também daquele tradicional churrasco na praça, no domingo, a partir das 8 horas. Contamos com todos vocês da nossa região. Alô, amigos, prazer imenso poder estar com vocês aqui. Eu sou Júlio César, narrador de rodeio. Estou aqui com grande carinho para esse ano para apresentar para vocês Turiúba Rodeio Show Edição 2010. Só que antes de vocês conhecerem o novo formato dessa festa, confira comigo o que aconteceu no ano passado, edição 2009. Bom, vocês conferiram aí o que é o Rodeio de Turiúba. Na verdade, são grandes profissionais, grandes artistas que se apresentam. E esse ano eu tenho certeza que vai ser melhor ainda. Porque de 21 a 24 do mês de julho, você é o nosso convidado especial para o Rodeio Show de Turiúba, edição 2010. No dia 21, nós vamos ter a abertura oficial, Rodeio em Touros, com a presença dos grandes competidores do país, os melhores tropeiros, e um show sensacional, uma banda inédita na nossa região, diretamente da Bahia, DJ Javu. Confiram as imagens desse show sensacional. Você curtiu aí DJ Javu, um grande show. Para o dia 22, segue na arena as provas do Rodeio em Touros, com a presença, evidentemente, dos grandes competidores. E terminando a ação na arena, você vai conferir no palco o grande show com a dupla sertaneja Rob Roger. Esse eu assino embaixo. Eu bebo água que passarinho não bebe e tubarão não nada. Eu bebo água que queima e desce quente, tem nome de água quente. Simbora beber, simbora pra um bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Simbora beber, simbora pra um bar. Simbora beber, simbora, simbora, simbora. Olha aí, Turiúba Rodeio Show não terminou não. Dia 23 acontece um grande show. Esse grupo é inédito na região. Toda a comissão organizadora está de parabéns, um grupo sensacional. Você vai conferir agora o que é o show do Grupo Haas. No dia 24, sábado, que acontece a grande disputa final do rodeio, todo o encerramento com aquela queima de fogos maravilhosa, que todos vocês vão poder conferir no nosso recinto, para terminar essa noitada espetacular, colocar um ponto final na parte do rodeio, das atrações,
Vem aí essa banda que é sucesso em todo o Brasil. Não é o Zé do Zorro, mas sim o Zé do Zíngaro. Confira comigo. A sanfona balança, já responde o pandeiro. Zíngaro tá na área pra fazer o cruzeiro. Também tem batucada, coisa de brasileiro. Bom, como é de costume já tradicional em várias edições dessa grande festa do Peão de Turiúba, não terminou por aí não. Dia 25, no domingo, acontece o tradicional churrasco na praça, uma confraternização de todas as famílias, de todos os amigos e principalmente das comitivas de toda a nossa região que vem conferir de perto o que é o Rodeio Show de Turiúba, edição 2010. Falando para vocês o que vai acontecer dentro da arena, esse ano a comissão organizadora contratou as melhores boiadas. Os competidores, os cowboys, os peões estarão disputando uma premiação de mais de R$25 mil em prêmios. Dá para você ver o que vai acontecer na arena. São verdadeiros feras versus feras. Então, venha para Turiúba, de 21 a 24 do mês de julho. Você é o nosso convidado especial. Só recapitulando para vocês, dia 21 de julho tem a presença da banda DJ Javu. Dia 22, Rob Roger. Dia 23, Grupo Haas. Dia 24, Grupo Zíngaro. E domingo, tradicional churrasco na praça. Narração, é claro, minha, Júlio César. Ocimar Custódio, nós esperamos você. Com a realização da comissão organizadora, apoio da Prefeitura e Câmara Municipal de Turiúba, de 21 a 24, nosso encontro está marcado na Arena de Turiúba. Valeu, um abraço a todos e muito obrigado. Turiúba Rodeio Show 2010, de 21 a 24 do mês de julho. E você é o nosso convidado especial. Aqui o sistema é pronto.